Corrida híbrida. Já participou de alguma? Conhece? Sabe do que eu tô falando? Faz o seguinte, roda a vinheta que eu vou explicar tudo a partir de agora. Fala, corredores, tudo bem? Desde o início da pandemia, nós vimos aí surgir várias modalidades de corridas, inclusive eu mostrei algumas aqui no nosso canal, que é uma tentativa dos organizadores manterem as provas ativas nesse período tão complicado. Tivemos a corrida com hora marcada e limite de atletas, onde você marcava a faixa de horário que você ia participar da prova, como você marca um dentista, você ia lá, marcava o horário e participava da prova com um número bem reduzido de corredores. Tivemos provas canceladas para corredores amadores e só a elite pôde participar. Tivemos corridas onde apenas convidados podiam participar, não tinha nem como comprar a inscrição. Vários eventos testes de corrida para poder verificar os protocolos de segurança se funcionavam. E claro, a explosão e a popularização da corrida virtual. Acho que essa aí ficou a mais conhecida de todos nesse período. Mas pasmem, muita gente acha que a corrida virtual ela nasceu agora durante a pandemia? Não! Já apareceu aqui no nosso canal em um vídeo em 2017 e ela já é bem antiga a modalidade. E é aí que entram as corridas híbridas. A partir da corrida virtual é que vem a modalidade híbrida, que nesse momento tem despontado também. Nada mais é do que uma prova meio virtual e meio presencial. Meio, digo, o modo de dizer, tá? Porque a proporção nem de longe é meio a meio. Que é uma prova que ela tem alguns atletas correndo a prova presencial, no horário marcado, lá no percurso marcado, e vários atletas correndo a mesma prova, só que de forma virtual, em qualquer lugar do Brasil. Ou seja, você pode participar de uma prova que está acontecendo nesse momento, estando morando em um outro estado totalmente diferente, sem ter que se deslocar até o local da prova. Inclusive, eu mostrei aqui no nosso canal, no ano passado, uma prova nesse formato, a corrida híbrida que teve no final do ano na Lagoa Rodrigo de Freitas. Vou deixar o link na descrição para poder mostrar como é que foi a prova. Foi o Grande Prêmio Correndo pelo Rio, onde tivemos vários atletas correndo na Lagoa Rodrigo de Freitas e vários correndo em qualquer lugar do Brasil. E quais são as vantagens da corrida híbrida? Muitas vantagens. Por exemplo, você consegue ter, no caso do organizador, ele pode ter uma prova com 1.000 atletas inscritos, mas apenas aí 300, 200, tem um limite técnico de segurança para a prova poder executar no local onde for determinado, no percurso onde for determinado, com hora marcada, com segurança, e uma grande maioria dos corredores fazerem a mesma prova virtual em qualquer lugar do Brasil, com um outro detalhe, sem a necessidade de se deslocar até o local da prova, sem o custo de viagem até o local da prova, hospedagem e tudo mais. Claro, meus amigos, todos nós gostamos ali, ó, da aglomeração, de visitar, de conhecer, de bater papo, de correr junto, mas nesse momento não é propício a gente poder fazer dessa forma. Então, uma saída é a corrida híbrida, que você consegue participar de repente. Nós temos vários amigos aí ao longo do Brasil. É uma forma de todos nós participarmos da mesma prova, estando em locais diferentes e todos em segurança. Um outro detalhe, as provas podem ser tanto de asfalto como trail run. Nada interfere, você pode participar das provas da qualquer modalidade que for. Será que alguém tem dúvida que esse formato veio para ficar? Olha só um outro detalhe. Salvo engano, 2019, a maratona de Nova York teve essa modalidade, uma experiência com o Strava. Eu não lembro se você tinha que comprar a inscrição ou se você pagava apenas um valor simbólico para ter um souvenir da prova. A prova foi executada normal, com inscrição, tudo ok, lá em Nova York, e bastava o corredor participar em qualquer lugar do mundo, ativando o Strava, os 42 quilômetros no mesmo dia, e estava tudo certo. Estava participando da maratona de Nova York sem estar em Nova York. Isso em 2019. Olha só como é que já era antes de prever tudo o que ia acontecer. Tem dúvida? Eu acho que veio para ficar, inclusive depois da pandemia, porque é o que eu acabei de dizer.
Você evita de gastar com a condução, com a viagem, com a estadia. De repente você comprou a inscrição e teve que se ausentar da cidade ou não conseguiu viajar, pode participar da prova. Como eu disse, o grande barato de correr é viajar, encontrar com os amigos, mas quando é possível. E você, já participou de alguma corrida híbrida, seja antes da pandemia ou agora, em qualquer lugar do Brasil ou do mundo? Participaria de uma prova assim, nesse momento ou quando acabar a pandemia? Coloca nos comentários aí, vamos bater um papo sobre isso. Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos. Compartilha com um amigo que gosta de novidade, tá aí sem saber o que tá acontecendo. Mais uma modalidade que vem surgindo dentre tantas nesse momento, para poder fomentar o nosso universo da corrida, para nos manter ativos, continuando fazendo o que a gente mais gosta, que é correr. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos como esse, por exemplo, informativo, trazendo aí novidades, ao se inscrever no nosso canal. Marca o sininho de notificação que assim que os vídeos saírem, você notificado, assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo. Acompanhe também nas mídias sociais, no Facebook, no Instagram, no Strava, tudo é Programa Quilometragem Sempre com K. Usa a nossa hashtag Programa Quilometragem Tudo Junto para dar aquela moral nas suas fotos no Instagram, postagem que você fez de treino, dar aquele joinha bacana, acompanhar seus treinos. Tá precisando de cupom de desconto? Nós temos vários aqui no nosso canal. Ducks Nutrition, tá precisando de um suplemento? Cupom Quilometragem, tá aparecendo aqui o percentual, só acessar o site você consegue lá na molezinha. Tá buscando um tênis novo? Nós temos cupom também. Tá aparecendo aqui embaixo o cupom Quilometragem da Lojas Correr. E aí, meu amigo, minha amiga, compra um tênis novinho para suas provas e treinos, certo? E até o próximo vídeo. Valeu!